Opa, gente, salve, beleza? Aqui sou o Bajian, com mais um vídeo com a Admobec no canal. E dessa vez, manos, como está o título, vou estar ensinando, mostrando na verdade pra vocês o que você vai baixar, qual opção você vai escolher aqui para pro seu jogo estar rodando melhor nessa nova atualização do Quad Mobile, beleza? Porque eu acho que todo mundo já viu aí, a nova atualização chegou, como posso falar pra vocês, diversas opções aqui pra você estar escolhendo o que baixar, o que não baixar, versão LD, versão HD. Então eu vou estar explicando pra vocês desde o começo. Tô no meu celular antigo aqui, ó, eu nem entrei no game ainda, só atualizei ele. Vou estar entrando com vocês no game, vou estar mostrando qual opção você vai estar escolhendo, o que você vai baixar, que realmente precisa baixar e o que não precisa baixar, que só ocupa espaço, vamos dizer aqui, beleza? Mas antes, já deixa o like, inscreva no canal. Vou pedir uma coisa pra vocês, galera. Quase nunca peço isso. Compartilha pro seu amigo, compartilha aí no seu grupo do WhatsApp de COD Mobile, que eu tô ligado que você tem. Manda aí Facebook, Discord, bora ajudar, porque tem muita gente em dúvida, mano. E quanto mais a gente divulgar, mais pessoas vão ser ajudadas, beleza? Pô, Luger, quer dizer que na hora que eu sair do vídeo, meu celular vai estar rodando de boa 90 FPS? Obviamente que não, beleza, mano? Obviamente que não. Eu só vou estar mostrando as opções que você precisa escolher, a opção mais leve pra você escolher, o que você precisa baixar, e não, eu não vou fazer milagres, beleza? Então, mano, sem relações, bora que bora, que tem muita dica da hora nesse vídeo. Let it go, mano. Let it go, mano, já tô entrando aqui no game, primeira vez que eu entro nesse celular aqui, beleza? Só atualizei ele e vou estar fazendo desde o começo pra vocês, pra mostrar realmente qual opção você vai escolher, o que que você vai baixar. E, mano, bora que bora, filho. Vou até baixar junto com vocês aqui, vocês vão ver. Bora que carregando, tenha paciência. Só não pode demorar muito, fi. Aí, inicializando o download de recursos dinâmicos. Já vai aparecer a primeira opção, que pra mim é uma das mais importantes, que você tem que tá escolhendo certo aí, beleza? Ó, vamos ver, acho que vai aparecer agora, fica vendo. Foi. Só se liga isso daqui, galera. Recursos HD baixados. Baixar resolução, não é necessário baixar recursos. Recursos HD. Aqui, mano, você tem a opção LD ou a opção HD. Pra você que quer um jogo mais leve, que é o intuito desse vídeo, você aí que tem um celular um pouquinho mais fraco, precisa de um jogo mais otimizado, mais leve, você vai baixar o da esquerda, beleza, mano? Se você baixar o da direita... Ah, Luga, baixei o da direita, só que eu quero mudar pra versão LD, pra versão mais leve. Vai ter que apagar o jogo ou limpar os dados, beleza? Não precisa necessariamente ir lá e desinstalar. Só de você apagar os dados do jogo, ali nas opções, você já consegue estar escolhendo novamente, fechou? Então, como o nosso intuito é estar baixando a versão mais leve, eu venho aqui, ó, baixar a resolução. Não é necessário baixar recursos. Quando você coloca essa opção, você não vai baixar os recursos HD. Já quando você coloca, ó, 947 megabytes a mais. Então vem aqui, ó, o próprio jogo fala aqui: após selecionar o recurso HD, o pacote de recursos será baixado na sala após o login. O pacote de recursos de HD é maior, então recomenda-se que você faça download por Wi-Fi. Depois de baixar os recursos em HD, a experiência do jogo ficará melhor e o gráfico será mais refinado. Se você selecionou o recurso HD, LD, você pode baixar os recursos HD novamente pelo gerenciador de download. Então, ó, vou selecionar baixa resolução, clicar aqui, já era, vai baixar 200 MB, que é aí o tamanho da versão LD, da versão mais leve do jogo. Se você colocar HD, vai ser 900 MB, mano. Então, ó, você que tem o celular mais leve, você que não tem muita memória, baixa o da esquerda, não baixa o HD, beleza? Tem gente que tá em dúvida aí, tá ligado? Tem gente que colocou HD pensando que era o mais leve. Não, é o LD, fechou? Primeira coisa, primeiro passo já foi. Tô baixando aqui, ó, com vocês, 130 MB. Tá baixando rapidinho. E daí lá dentro tem mais diversas opções, na verdade, pra você estar escolhendo o que baixar e o que não baixar, tá ligado? Vocês vão ver. Vou entrar aqui, ó. Foi. Vou fazer o login aqui rapidão. Show. E só se liga isso daqui, galera. Olha quanta coisa que você vai poder escolher se baixa ou não, tá ligado? Vamos ver. Aonde que tá as coisas pra você baixar? Tem um negócio 8.8% ali embaixo. Você vai clicar nele. Claro, provavelmente isso vai estar diferente, 8.8%. É nesse símbolo aqui de download aqui embaixo. Mano, só se liga nessa parte aqui. Vou até tirar minha webcam pra vocês verem certinho, ó. Tirar aqui, tirar aqui. Olha isso aqui. Item dos armeiros, arma básica, breakout. É o novo mapa, breakout, beleza? Monastery, os mapas do jogo você pode baixar normalmente, senão você não vai conseguir jogar, beleza? Então, Dome, Shipman, Shoot Rose, Oasis. Mapas do jogo pode baixar normalmente, Standoff. Esses mapas principais você vai ter que baixar ali pra jogar sua MJ, beleza? Baixou eles. Mas o que que você... Mano, vou até voltar aqui, ó. O que que você não vai abaixar pro seu jogo ficar mais leve, que você realmente não precisa baixar, tá ligado? Itens do armeiro, baixa, beleza, senão vai ficar desse jeito aqui, olha aqui. Baixa os itens do armeiro, beleza, pode baixar normal. 100 e pouco MB ali, não tem muito problema.
Olha aqui, manos. Primeira opção é que você não vai baixar, beleza? Pra ficar mais leve. Pacotes de recursos HD. Se você baixar isso, pacotes de recursos HD, é como se você tivesse escolhido a versão HD do jogo, tá ligado? Tá ligado aquela opção que a gente acabou de escolher? Versão LD ou versão HD? Se você baixar isso, vai ser a mesma coisa que você tivesse escolhido a versão HD. Então, não abaixe isso daqui, até porque é 900 MB a mais, beleza? Então, a primeira opção que você não vai baixar é essa. Outra opção, manos. Vamos ver aqui embaixo, ó. É, camuflagens de armas. Se você quiser um jogo mais... Mano, é 2.800 GB de camuflagem de armas, galera. Tá ligado? Aquelas skins de jogo, skin lendária. Camuflagem, realmente... Vamos confessar que você não precisa baixar isso, tá ligado? Você quer um jogo mais leve, é, você não precisa baixar as camuflagens das armas. O que importa é a arma em si, tá ligado? Então, se você quiser mais leve o jogo, não abaixe as camuflagens da arma. Não é algo obrigatório, que se você não abaixar, você não vai conseguir jogar o jogo. Não. Se você não abaixar, você vai conseguir jogar normal. A única diferença é que você não vai ter as camuflagens do jogo. Vai ficar só a skin padrão da arma, tá ligado? Então não abaixe essa daqui. Até no meu, abaixou 200 MBs, tá ligado? Abaixou 200 MBs aqui sem querer. Outra coisa também que você precisa baixar... Não necessariamente precisa baixar, galera. Tem muita gente fazendo o quê? Reclamando do áudio. Ah, Lugo, o áudio tá uma bosta do jogo depois da atualização. Meu Deus do céu, tá horrível. Galera, é porque você não abaixou o áudio de alta qualidade, tá ligado? Quando você não abaixa... Essa opçãozinha aqui, ó, 277 MBs, o áudio fica muito ruim. Então, você que quer um áudio mais de boa de se ouvir, beleza? Baixa essa opção. Pô, Lube, 200 MB a mais, mano, tem outra coisa pra fazer? Não tem outra coisa. Se você pode deixar sem baixar, que vai, não vai ocupar muito espaço, mas vai ficar ruim. Daí você pode abaixar que vai ficar melhor, vai ficar como antes, fechou? Só isso, manos. Outra coisa também. Vamos vir aqui, cadê? Deixa eu procurar... Áudio você vai baixar, certo? Se você quiser. Soldado, manos. O que é os soldados? É basicamente os personagens, as skins dos personagens. Tem muito pro player, inclusive, manos, que não abaixa essa opção pra ficar todos os personagens iguais e ficar mais leve o jogo. O próprio Gohan falou pra mim uma vez. Eu perguntei pra ele, mano, a verdade é que se não baixar as skins do jogo, do personagem, o jogo fica mais leve e vocês no competitivo curtam usar isso? Ele falou que sim. Ele mesmo já fez, já chegou a fazer isso de não baixar... É, os personagens, pro jogo ficar mais leve, pra eles verem ali o mesmo personagem, não tiver aquele bagulho de hitbox ali, tá ligado? Então, outra coisa também que não é obrigado a baixar é o soldado, não abaixe isso daqui. Quer dizer, se você quiser, abaixe, mas o nosso intuito é deixar o jogo mais leve possível e que dê pra jogar, tá ligado? E, manos, eu acho que é isso. Simples assim, é um vídeo bem rápido. E o blackout, manos, ó, inclusive tá baixando aqui, assim eu pedi, ó. Não consigo cancelar, o que eu faço pra cancelar aqui o download? Tá vendo a opção amarelinha aqui, manos, ó? Tá baixando o blackout. Se eu clicar... Nesse símbolo amarelo pra baixo ali, ó. Tá vendo? Já era. Clica pra baixo, já era. Clica pra baixo, já era. É só ir cancelando aqui, ó. Tá vendo? Posso cancelar tudo se eu quiser. Vou cancelar tudo pra vocês verem. Tá vendo? É só clicar no símbolo amarelo ali, galera. No lado direito, beleza? Tá vendo? Clicar, cliquei, cliquei, cliquei. E cliquei. Já era. Não tá baixando mais nada aqui do game. Ah, Lug, quero baixar. O que eu faço agora? Clica no branquinho ali, ó. Esquece, meu guerreiro. Tá baixando novamente. Aqui em cima, pacote recursos HD, vou tirar. E a VAPA, manos. É isso. Muito simples pra você estar cancelando o download. Você escolhe o que baixa. Isso é o da hora dessa atualização, manos. Testem aí. Comente pra mim o que vocês acharam. Pô, Luga, fiquei com essa dúvida, não entendi isso. Pode mandar pra mim aí nos comentários ou no meu Instagram que eu vou estar respondendo, beleza? Compartilha pro seu amigo, hein, manos. Bora ajudar o máximo de pessoas que realmente tem gente com dúvida. E eu imagino que seria. Espero que eu não esqueci nada. Ah, Luga, baixei o HD. Como eu faço pra voltar no... Na versão LD, quero voltar para a versão LD. Ou apaga o jogo, desinstala o jogo, ou você vai nas opções e limpa os dados do game, fechou? Um dos dois, vai dar na mesma basicamente. Galera, é isso, deixa o like, inscreva o canal, compartilha para geral. Espero que eu não esqueci nada, se eu esqueci, peço desculpas. E é isso, falou, Z, fui, tamo junto. Até o próximo vídeo, é nóis, manos.